Ô, dona Dita. Oi. E as histórias que a senhora vai contar pra então, mim? Então, você quer uma história de mentira? Uma história vamos que começar eu com as mentiras, então? Com as mentiras. Depois tá aí conta a verdadeira, que a verdadeira é tão engraçada que depois... Nossa, que bobeira. Ela não era nem pra me estar aqui, viu, Chico? Já ia me ter morrido há muito tempo. Por que a senhora aprontou? O fundamento da história. Não, aprontaram pra mim. Daí, Chico, então eu vou contar uma bobeira. Muito... Quem vê a filmagem vai ver que é bobeira, vai falar, nossa, essa história eu conheço. Ah, mas nunca, a pessoa também não conta, né? Não fala. É do casal de gente que tinha vontade. Não, e o marido era o saci, né? O povo contava, é história mesmo. Então, como que fazia pra ele ser o saci? Um saci ou lobisomem? Saci mesmo. Saci, de uma perna só. Essa é a primeira vez que eu escuto que alguém é um saci. Não. É uma pessoa normal? Uma pessoa normal que vira saci. Que virava saci. É. Isso aí é história, né? Que eu também nunca vi. Ó, deixa eu mostrar pro povo que eu estou repetindo, porque tá muito gostoso. Ah, tá bem, tá lindo. Gente, tá maravilhoso. Mas então, põe mais, procura ovo, assim, ó. Não, tá bom. É devagarzinho. Sim, o prato mas, cheio, parece não, que a gente... Não, mas procura ovo, tá comendo essa farinha. Eu não sei, eu tô comendo ovo também. Ah, olha o que eu fiz, ó. Não, eu... A senhora é esperta, a senhora só pegou ovo, não, né? Não, eu peguei farinha, mas quase não boto. Não sei, tem bastante ovo, já por causa disso. Tá bom. Eu como ovo com farinha, não farinha com ovo. E aí? Daí a mulher dele sabia que ele era saci? A mulher dele sabia, não sabia que ele era saci, sabia que ele saía toda noite. Uhum. Não, toda noite assim, segunda, quarta e sexta era dia dele, né? Aí os povos antigos contavam pra gente, acho que talvez pra não deixar a gente com medo, pra gente não sair de casa. Daí a mulher ficava anotando tudo, segunda, quarta e sexta o marido dela saía. Saía e ia correr fadário, né? Que falava, né? Os antigos. Correr fadário? É, correr fadário. O que é isso pra senhora? É, aprontar, sair na gandaia, gandaiar. Isso era correr fadário? É, correr fadário. Daí ele sai. Se tem um outro nome, eu não conheço. Eu conheci assim. Não, eu já gostei desse nome aí. Daí a mulher ficou sondando. O que é isso? Por que o marido ia sair esses 3 dias de semana? E ela sempre foi notando, né? Um dia ela falou pro filho, eu quero ver o que seu pai faz. Seu pai sai 3 dias na semana, seu pai é de lei seu pai sair. Seu pai é obrigado a sair. Vamos ver o que acontece. Eu quero ver o que seu pai faz. E ela escutava um barulhinho que fazia assim, arrastava assim, debaixo da cama. E ela na cama, dormindo com a criança. Aí um dia ele saiu, ela levantou e foi ver. Nossa, quase caiu dura para trás, nas histórias, né? Que ela viu a perna do homem debaixo da cama. Daí ela contou para as pessoas, ela viu aquilo, deitou na cama com medo, mas só tinha a perna dele ali, né? Aí ela ficou com medo, mas no dia seguinte ela foi procurar ajuda. Foi conversar com uma pessoa que entendia, mais velha do que o povo dela. Aí ela pegou e disse que ensinaram para ela. Olha, vou falar um negócio para você, quando seu marido fazer isso, quando ele sair de casa, que for... correr o fadar, fazer as coisas que ele tem que fazer, as necessidades dele, você faz o seguinte, você pega uma vasilhinha com alho, sal com alho, pega a perna dele se você tiver coragem, passa bastante sal naquela cabeça do osso. Eu não teria, viu, Chico? Aí você pega a perna dele passa bastante sal ali, que a hora que ele chegar, que ele for querer colocar a perna no lugar, a perna não vai grudar. Não grudava, o sal não deixava, Sim. Sabe? Aí ela fez isso. Aí depois que ensinaram para fazer isso, ela pegou e quando ele empurrou a perna embaixo da cama e saiu, ela levantou, pegou a perna, passou bastante sal com alho ali, e enfiou no lugar e foi deitar. E deitou. Só que avisaram ela que seria bom se ela não ficasse em casa. Na hora que ele voltasse. É, porque ele ia voltar, ele ia pegar a perna e ia querer pôr a perna no lugar. Daí ele não ia conseguir, daí ele ia sarar com aquilo, né? Ah. Ele ia sarar com a... Ah, mas isso aí ia ajudar ele a sarar também? Não, é que daí ele ia sarar com a perna só, não ia poder pôr a perna. Não ia grudar a perna no lugar, o povo falava, né? Daí ela fez isso, daí ela saiu. Quando deu a hora de que ele saiu, ela já levantou, ela deixou tudo pronto. E passou bastante sal com alho naquela junta, na cabeça do osso. E ó, catou o filho e sumiu.
Aí ele chegou, aí derramei o pé. Aí ele chegou e foi pôr a perna no lugar. Ela não estava em casa, né? Para quando ele chegasse. Talvez ele sabia onde ia procurar ela, não sei. Daí pegaram e ele foi pôr a perna não colou. Ele virou aquele homem de uma perna só, né? E para nós aqui, os povos antigos chamavam um saci, né? Saci natural, eles falavam. Ah, tá. Assim, né? Que ele virou saci, é, então. É, assim que ele ficou um homem de uma perna só. Mas isso é história, né? Mas é, legal, essa eu nunca tinha escutado. E tem a história do cavalo sem cabeça, você sabe essa? Não, não, pode Mas contar. Você já viu falar? Já, da mula sem cabeça? É. Do isso aí é do compadre, né, que fica com a... Pode contar a então, sua lá. Mas isso é verdadeiro, viu, Chico? É um pouquinho de verdade. É. A minha mãe, quando passava no lugar, ia buscar lenha, minha mãe passava lá onde tem hoje os restos do fogão, de onde morava o povo, a minha mãe falava aqui que tinha o casal de mula sem cabeça, minha mãe falava, né? Uhum. Não sei, nunca vi, mas a minha mãe falava isso. Daí eles contavam, os mais velhos, falava pra nós que contava pras crianças, talvez pra pôr medo, não sei, né? A gente era criança, nunca viu isso, né? A senhora ficava com medo? Ah, a gente tinha medo, né? Não tinha luz aqui, a gente tinha medo de sair, andar, a gente ficava, ia pra cidade, assim, na igreja, quando a gente vinha, a gente ficava olhando, assim, criançada, nós ficava olhando, assim, pelo ar, pelo ó, pra saber como enxerga lá. Ficava enxergando, eu não tinha medo de ver alguma coisa, assim, nos pastos, né? Uhum. Aí a minha mãe... A minha mãe contava, meu pai falava que o casal, o homem saía e deixava a cabeça na mesa. A mulher nunca teve curiosidade de saber. Nunca teve curiosidade do homem, do marido levantar e a coitada ficar olhando, né, ver. Daí ela, e era ele que saía. Sei. É, o povo conta, né, não sei se você já ouviu essa história. Não, desse jeito não. Daí a mulher pegou, um dia levantou, mas que tanto meu marido sai de noite. Levantou, disse que passou muito medo por ver aquela cabeça piscando em cima da mesa, né? Só a cabeça. Aí no dia seguinte também, passado uns dias, ela contou para os mais velhos amigos dela, conhecido, e falou o que estava acontecendo. Aí ele falaram para ela, só, você vai na igreja, traz água benta, pega a água benta, e quando ele sair, você fecha bem as portas, e que ele vai chegar, ele vai dar muito coisa, ele vai querer entrar pra dentro. E ele não vai poder entrar pra dentro. E só assim pra acabar com essa mula, com esse animal. Daí ela pegou e o padre deu água benta pra ela, deu toalha do altar, toalha de igreja, pra ela pôr na mesa. E quando ele sair, você pega a cabeça dele, põe em cima da toalha. Forra a mesa, põe a cabeça ali, acende duas velas, uma de cada lado, e joga bastante água benta em cima dele e vai dormir, fecha a casa e não deixa ninguém, pelo amor de Deus, não abre a porta. Aí ela fez isso com muito medo, mas ela fez. Aí quando ele chegou, ele deu muita patada na porta para entrar, o povo falava, né? E deu muita patada na porta para querer entrar, mas não entrava para dentro. Ele não entrou e não conseguiu entrar. O que aconteceu? Ele morreu lá fora, no corpo de um cavalo, e a cabeça do ser humano estava lá dentro, morreu lá dentro. Ah, tá. A mesma coisa do saci, então, né? Coisa. Tem um detalhe que eles não conseguiram entrar e juntar, né, o que era preciso, né? Uhum. Aí no outro dia diz que tinha um cavalão morto em cima, no terreiro lá de fora, e a cabeça parou de piscar, estava lá dentro, em cima da mesa. Que horror, né, Chico? Ai. Mas e a história do compadre com a comadre também? Então era não vinha aí, junto? Era o casal que eu só sei assim que era o compadre com a comadre que saía, né? Sei. Mas eu sei essa história do certo que era o compadre e aonde estava a comadre, daí eu não fiquei sabendo. Só sabe do compadre. É, dessa história do cavalo sem cabeça eu sei. Uhum. Já que o passarinho corre. Ô, dona Dita, oi. E a mãe do ouro, já ouviu falar dela também? Não, não vi, não. Eu vejo assim as pessoas assim, a mãe do ouro, a encantada da pedreira, encantada. De isso, primeiro é. Tinha muito, né? Mas ela não sabe a história dela. Assombração, eu vi, Chico. A senhora coisa, viu? Coisa assim, horrorosa, que dava medo, isso, e eu cheguei a correr de coisa assim, tanto junto com a minha mãe, como eu vi a história que meu povo contava. Agora, tem uma história verdadeira que aconteceu comigo. Não, mas Chico. Eu quero saber da assombração aí então, também. Então vamos tomar café. Tá. Ô, pessoal, servido, quem quiser, seja bem-vindo, aparece aí. Se quiser, imagine o sabor disso aqui, que tá muito bom.
Nossa, Chico, eu vou parar de comer, Chico, porque eu tenho um detalhe comigo. Quer comer? Não, eu vou parar de comer, porque eu já tomei café aquela hora antes de você chegar. E outra, eu tenho medo de comer e assim, falar que eu engasgo muito, Chico. Ah, mas então dá uma paradinha, aqui, dá uma paradinha, então. Vamos desligar a câmera um pouquinho. Desliga, então. Vou desligar, daí a senhora come. A gente cai. Então, dona Dita, já. Você já terminou de comer, né? Já. Vamos contar mais uma história. Eu não lembro nem a história que a senhora ia começar a contar, mas era uma verdadeira. Agora é verdadeira, Chico. Agora é verdadeira. Agora é verdadeira, hein? Vai lá. Aconteceu comigo. Esses tempos atrás. Eu ia na. Eu gostava muito de sair, eu gostava de ir em Paraíso comer pizza. E eu cheguei um dia. Não, eu ia sair num dia, meu pai falou assim: Fia, você vai sair, mas seu irmão tem um carrinho. Seu irmão comprou um carrinho, ele quer vir trazer aqui em São Bento pra mostrar pra nós. Aí eu falei: ah, pai, eu sinto muito, mas se o Vicente chegar aqui, hoje ele é falecido. Aí ela falou assim pra mim: meu pai falou assim: ó. Você vai sair se o Vicente aparece para mostrar o carro para nós. Aí você não vai estar aqui. Falei: vou, eu venho dormir em casa, amanhã é domingo, amanhã eu vejo, estou aqui com o Vicente. Estou aqui com a minha família para nós almoçar tudo junto, eu venho dormir em casa. Aí falou: então tá bom, então vai. Você é teimosa, vai. Ai, Chico do céu. Eu fui para Paraíso, comi, passei uma. Vim embora quase meia-noite. Cheguei em casa, Chico. Você não quer pôr um negócio aí pra você descansar a mão? Não, eu prefiro ficar com o negócio na mão. Aí ela foi e falou assim. Pronto. Daí o meu pai falou assim: ó, então, você quer ir, você vai. Se ele vier, eu falo que você não tá em casa, mas você vai vir dormir aqui, você conhece o carrinho dele amanhã. O carrinho era um Fusca, Chico. Ele tinha comprado um Fusquinho, ele morava lá no Embu das Artes. E ele ia vir pra cá de Fusca pra mostrar pra nós. E não tinha carro. Não tinha essa estrada aqui nessa vez. O carro parava lá embaixo, na estrada principal. Lá pra baixo. É, aqui na. Quando você desce aqui nessas vielas que você entrou, daí você veio pra cá. Só tinha um trio. Era trio. É, a gente falava viela. Era só aqueles caminhinhos que tinha que andar um atrás do outro. Aí eu fui lá em Paraíso, comi, bebi, vim embora, eu bebia. Aí vim embora tranquilo, fui dormir. Quando eu deitei para dormir, eu escutei barulho de um carro atolado num barro, num brejo. Eu falei pro pai: pai, o Vicente está chegando, mas é agora, quase meia-noite. Eu cheguei, já era quase meia-noite, já está dando meia-noite agora que o Vicente vem vindo. A senhora... E eu falei de verdade, meu pai. Tinha que idade, sabe? Ai. Mais ou menos. Ah, uns 40, uns 30, uns 40 anos, Chico. Ah, tá, uns 40 então não faz muito tempo. Não. Não faz muito tempo, não. Mas daí, eu peguei e falei: meu Deus. Ah, faz 35 anos, melhor. Porque daí, logo depois disso, eu engravidei da Sabrina. Uhum. Que tem 35 anos. Daí, o meu pai falou, eu falei: pai, o Vicente tá chegando. Ele falou assim: mas agora, minha filha, nós levantamos tudo animado, né? Ele falou assim: mas onde você tá escutando barulho de carro? Eu falei: tô subindo aqui, ó. E como que ia subir aqui? Não tinha ponte, Chico? Não tinha nem aquela primeira ponte que você passou para entrar para cá. Tinha que pular o rio. É, passar por cima das pedras. É. Tinha pedra dentro do rio para a gente passar por cima. Quando chovia, rodava, depois abaixava a água, tinha que arrumar de novo, sabe? Uhum. Aí ele... O pai falou: tá bom, filho, então vai. Vamos sair ali para nós ver. E aquele carro veio que veio urrando para esse caminho. Subiu para cá. Você subiu para lá, não subiu? Subi também. Daí perguntaram onde você perguntou onde era. Daí eu voltei para trás. Não, daí eu vi você, um carro vindo para cá. Eu falei: se for o menino da filmagem, ele errou o caminho, agora ele vai voltar. Então, Chico, daí ele foi. Meu pai falou assim: ah, vamos esperar, que nós sempre aqui na porta da casa. A minha casa era lá onde está aquele varal. Uhum. Aí a gente saiu assim, veio até aqui nessa meia descida, para a gente ver meu irmão, que estava chegando de carro. E os dois achando que era seu irmão. Mas como que era meu irmão se para cá? Ô Chico, é isso que eu queria entender. E não entrou na minha cabeça assim, não, como se eu estivesse dormindo. Como que eu estava esperando meu irmão vir parar aqui onde você parou o carro? Se não tinha estrada. Não tinha estrada, não tinha ponte. E o pai também foi nessa. E aí o pai, coitado... Esperando o Vicente chegar, né? Daí eu falei pra ele assim: nossa, pai, o carro do Vicente, então, atolou.
atolou porque o carro não sobe, né? Mas eu urrava dentro do barro, parece que mais, quanto mais acelerava, que fala, mais ele afundava. Aí eu peguei e falei pro pai, eu vou descer ali, o senhor fica aí com as crianças, que eram meus filhos, né? Mas você foi com uma tocha, alguma não, coisa? Não, fui com nada, tava clarinho, aí eu fui, clarinho de lua. Eu não enxerguei o carro, só que eu não enxerguei, Chico, o carro, e eu fui. Quando eu cheguei no rio ali, nesse rio aqui, o último que você passou, o carro tava indo já tinha saído do atoleiro, já tava indo, já tava descendo, Chico. Eu viro assim, não atrapalha pra você não, né? Não, não, nada a ver. Pode ficar assim. Daí o meu pai vim aqui, eu falei, pai, eu vou descer, o carro atolou no outro rio, eu vou lá pra ajudar, já que eu venho. Se o carro tava atolado no primeiro, eu desci. Daqui a pouco o carro já não tava mais aquele, já tava lá no outro atoleiro, no outro rio. E eu fui atrás, Chico. De do chinelo, barulho, de né? O senhor não viu o carro. Chico, só com o barulho, hoje eu penso que certo era pra mim estar morta, né? Era alguma coisa, mas Deus tem um propósito pra mim. Que não aconteceu nada, graças a Deus. Daí o que eu fiz? Peguei o carro, tava descendo. O carro veio, atolou e saiu sozinho da atoleira e eu correndo atrás do carro, e eu sempre atrás do carro. O carro desceu, saiu na estrada principal, desceu, entrou numa outra viela. E foi numa pedreira que tem, Chico. A senhora atrás do carro? E eu atrás do carro. Dá pra você ver só a cabeceira do matinho lá, ó. Uhum. Na reta dessas bananeiras ali, ó. Lá aí. Na frente que você tá vendo. E eu fui, Chico, só que é por outro caminho que sobe lá. Chico do céu, e eu fui. O carro urrando atrás, um carro com o pneu, tava jogando barro, tudo quanto era lado. E eu atrás, e eu não tava vendo o carro, Chico. Eu saí da estrada principal. Entrei numa viela e fui, seguindo o Chico do céu. E cheguei numa pedra, no portão de uma amiga. Como eu gostaria que você visse aonde eu entrei. E eu fui, Chico, naquele triinho, naquela viela. Subi um morro liso, mas liso, eu tava descalço. Enfiei, peguei meu chinelo de dedo e enfiei aqui para não perder nenhum pé. E fui embora. Eu falei, eu não quero perder meu chinelo no barro, não. Vamos ver até onde o Vicente vai indo. Eu só tinha assim, ó. Aonde o Vicente tá indo com esse carro? Sabe que o Vicente tá bêbado? Errou o caminho. Tava atrás do irmão, né? Eu tava atrás do irmão, Chico. Chico do céu. E eu segui aquele carro urrando, feito um caduco. Tinha uma alemã, um negocinho aceso assim na frente, que eu não dava pra você ver que era um farol. E eu fui seguindo. Quando eu cheguei no portão de uma amiga minha, e eu era para ir para frente, bem no portão de uma amiga que saía fora daquele caminho que eu ia seguir, tinha um outro caminhinho, que as casas, tudo assim. Aí, nesse portão da minha amiga, tem uma pedra aqui, ó. Eu peguei, entrei, pus o pé, Chico, eu tava muito cansada. Já era tarde, aquele barrão, eu escorregando, e o carro urrando na frente, eu peguei, pus o pé em cima da pedra, Chico, assim, posso? Mostra. Ó, pus o pé assim na pedra, com o chinelo assim. Olha, Chico, quando eu pus o pé nessa pedra, no portão da minha amiga, que entrava pra cá, e eu tinha que seguir pra cima, eu parei. Daí parece que eu acordei, Chico. Parece que alguma coisa acordou, assim, eu sabe? Sei. Eu acordei. E falei, meu Deus, o que, que eu tô fazendo aqui? Mas eu não falei, Chico. Não, eu sabia que eu tinha ido lá, sabia tudo o processo que eu fiz, mas eu não sabia como que eu fui até lá, pra que eu fui até lá? E o que me levou até lá, se não tinha, lá não tinha lugar de entrar carro, Chico? Lá também não tinha lugar pra subir carro. Uhum. Que até hoje não sobe, não vai. Chico do céu, e eu fui, quando eu pus o pé nessa pedra, e tomei um fôlego, eu tava cansada de escorregar no barro, é um morrinho assim, mais fortinho. Eu parei, pus a perna no pé, na pedra e falei assim, meu. Daí eu acordei, mas não falei, sabe, Chico? Não é que eu acordei, daí caiu minha ficha. Caiu a ficha. Parece que eu tava meio dormente, sabe? Aí quando eu pus o pé assim, eu só pensei, eu fiquei com medo do que tava lá na frente, naquele carro, de saber o que eu falei. Então, o pensamento só Deus que sabe, né? Mas se você falar da boca pra fora, mais gente que sabendo. Não é como o povo, não adianta chorar pelo leite derramado. Eu não falei, Chico, mas eu pensei. Pensou. Eu só pensei assim. Eu fiz assim, ó. Meu Deus, minha Nossa Senhora. Pra você eu vou falar, mas eu pensei. Meu Deus, minha Nossa Senhora. O que, que eu tô fazendo nesse lugar?
fiquei olhando assim pro lado, aquela escuridão, daí tem bambu, tem mato de um lado, do outro, e eu naquele meio ali, né? E eu falei, meu, e como tinha começado a chover de novo, e o carro andou assim um eito assim, e parou, Chico, parou, e ficou urrando lá mais na frente, só que eu não via mesmo. Aí eu parei nessa pedra, pus o pé ali, acordei, parece que eu acordei e falei assim, meu Deus, credo, o que eu tô fazendo aqui, meu Deus, deixa eu ir embora. Mas eu só pensei, olhei para lá, vi só uma bem má, aquela luzinha lá, que era do farol do carro, não vi carro nenhum. Para cá não dava para ir, que o portãozinho da minha amiga estava fechado. E eu tinha uma descida assim de uns 50, uns 60 metros até mais, para mim descer correndo, Chico. Da onde eu estava, daí eu fiquei, Chico. Nesse momento, na hora que eu pus o pé na pedra e parece que caiu a ficha, que eu acordei, aí eu senti medo. O que eu estava fazendo lá, Chico, aquela hora da noite, seguindo um carro que eu não estava vendo, aí eu falei, meu Deus, e aqui não tem caminho para subir carro. E esse carro? Mas só no pensamento, tá, Chico? Eu pensava assim, meu Deus, o que eu estou fazendo aqui sem estrada, sem caminho? Aonde está esse carro? Para onde esse carro vai indo? Onde esse carro está me levando? Porque eu estou seguindo ele. Mas não tem nada. Eu fiz assim no meu chinelo, porque eu tinha um medo de perder chinelo, né? Ah. Eu não gostava, eu tenho amor nas minhas coisinhas. Eu fiz assim. Eu também carrego chinelo no braço, às vezes. O meu chinelo estava enfiado aqui. Eu olhei lá, o carro estava lá na frente. Aí eu virei assim. Eu olhei lá embaixo, a distância que eu tinha que correr, Chico. Correr, olha o pensamento que eu tive. Correr de uma assombração, Chico. Correr de uma coisa que me levou lá sem ter estrada, sem ter carro, sem ter farol. E eu fui correndo atrás daquele barulho, só do barulho. E adiantava eu ter medo do lugar que eu estava descer correndo. Aí eu pedi para Deus me guardar, o anjo da guarda, e da onde, dessa pedra que eu estava, eu, nossa, mas eu corri tanto, Chico. Mas eu desci correndo, saí na estrada principal e subi embora, assim, só falta alguma coisa, tá lá na minha frente, já esperando eu de novo, né? Aí eu vim correndo, mas correndo, não tinha luz em lugar nenhum, Chico do céu. E eu correndo, corri, cheguei em casa, meu pai tava de pé ali ainda, ó, me esperando. Meu pai falou assim pra mim, Elizabeth, foi seguir a assombração? Como é que ele sabia, Chico? Acho que não, depois que eu fui, ele também acordou. Também caiu a ficha que, como que tinha carro atolado aqui perto do meu portão, onde você parou agora o carro? Sim. Sendo que não tinha ponte, não tinha lugar pra passar. Não tinha estrada. Meu pai falou assim, Elizabeth. Falou assim, Elizabeth, tava acompanhando a assombração. Esse é o companheiro que você foi tomar cerveja lá onde você foi. Você não escutou o pai falar que não era pra você ir. Eu deixei criança com ele, né? Ah. Eu deixei os filhos dormindo e fui lá beber. Daí vim, fui seguir meu irmão. Aí quando eu cheguei, ele tava em pé ali, esperando. A casa era lá, não tava varal. Ele falou pra mim assim, Elizabeth, você tá seguindo, cansou de seguir a assombração? Aí você achou o Vicente? Eu falei, não. Ele falou, mas não tem Vicente mesmo. Depois que você foi, que eu também comecei a pensar, caiu a minha ficha, que como se o Vicente veio e atolou ali, se não tinha ponte, não tinha estrada pro carro vir. E eu fui seguindo, sabe, Chico, eu acho que aonde esse carro ia me levar, aonde? Numa pedreira, uma pedra enorme que tem no meio de uma capoeira lá, que eu acho que era lá que eu ia ficar. O cadáver só, ia achar só o cadáver. Mas tem história essa pedreira ou não? Já tem, tem muita gente que chama ela de pedra assombrada. Ah. E eu não sei se é mesmo, porque a minha tia morava lá perto e graças a Deus a gente nunca viu nada. Mas depois que eu contei essa história, eu contei pra Xana, a Xana falou, dita, mas tem gente que já falou que essa pedra, que era meia, dava medo, né? Eu falei, então, era lá que eles iam me jogar. Eu falei, era lá que eles iam me jogar. Olha lá a Silvinha, as minhas duas amigas estão ali. Ó, Silvinha, quer tomar café? Quer comer virado de ovo? Ô, tem um viradão aqui. Virar de ovo, e tem alguém filmando eu aqui, quer ver? Ai, tá muito chique, veio um homem aqui perguntar você. Ah, ele tá aqui! Aí, eu perguntei. Ó, ele tá aqui, ó!
Ué, vem aqui. Vem aqui comer virar de ovo. Vem aqui, Silvia. Vem aqui que vocês aparecem também. Ela tá vendo, ó, eu tô vendo vocês aí, ó. Tô filmando. Nossa, rapaz, ele... Depois disso, a senhora então, sentiu alguma coisa diferente? Mudou só... alguma coisa na sua vida? Desse dia, alguma coisa me querendo do Fusca que não... Daí eu vim, né, meu pai tava em pé ali, meu pai falou assim, Isabel, você tava seguindo a assombração, você ia morrer lá na pedreira. Alguma coisa ia te salse lá no meio do mato, que pra achar você só depois de morta. Eu falei, credo, pai, você viu alguma coisa? Eu falei assim, ah, vamos entrar e eu conto pro senhor. Daí, quando eu entrei pra dentro, Chico, eu vi a lamparina, que antigamente, eu vi a luz, né? Daí já era luz. Aí o meu pai falou assim, olha, Bia, isso aí, sabe o que é? Não presta. À noite, o mundo é dos mortos, meu pai falava. E de dia é nosso, então até 10 horas a gente pode ficar na rua. Não é o certo, mas pode, a gente fica. Mas das 10 horas em diante não pertence mais para nós. A gente só faz bagunça, só falta com respeito, com a consideração, com a educação que a gente teve. Mas o mundo não, o mundo é dos mortos. Meu pai falou assim, vai ver que alguém estava nesse fusca levando você para algum lugar. Aí eu peguei e entrei pra dentro. Quando eu entrei pra dentro, Chico, já era luz? Não, não era luz ainda. 35 anos atrás? E eu acho que eu não tinha luz aqui ainda não. Eu acho que Mas não. Já tinha o Luz para Todos? Não, já não, eu não tava começando a pôr luz aqui. Pouca gente tinha luz. Aí eu entrei pra dentro, eu via a luz assim. Meu pai pendurava uma luz assim, uma lamparina. Quando eu olhei assim, eu fiquei com o pescoço dessa grossura, quis escurecer minha vista. Meu pai falou, viu como foi a assombração que você viu? Que está querendo cair, eu peguei o meu lugar, um banquinho para me sentar, porque eu tava querendo cair, Chico. Olha só. Mas aí meu pai falou, viu? Falei para você que foi a assombração que você viu? Essa é a história verdadeira que aconteceu comigo. Agora as outras que eu contei para vocês... Era mentira. É o povo que contava, os antigos, né? E Pedro Malazarte, não tinha história não do Pedro? Não sei, nenhuma, Chico, eu queria saber. A senhora queria saber? Eu queria, história do Pedro, eu gostava de ouvir, assim, alguma coisa, mas as pessoas, a gente não saía, assim, muito, assim, onde tinha, as pessoas ficavam contando, assim, né? Pouca gente conta a história. E outra de assombração, a senhora lembra? Chico, mas isso é que acontecia com o povo. Sim, né? Mas é essas que eu quero saber. Você quer saber? Então dá licença, vou tomar um pouquinho de café. Então toma. Porque essas aí que o povo contava antigamente, quando não tinha televisão, não tinha rádio, ficava escutando os mais velhos, não era? Antigamente, Chico, isso aí, mas isso aí é sempre que eu falo a verdade pra você. Se contar, muita gente não acredita. Mas isso a minha mãe. Minha mãe era mocinha nova. E ela contava pra gente que tinha uns cargueiros de assombração, né? Uhum. Você sabe o que é cargueiro? Sei, que vai no lombo do burro pra carregar as coisas tal, do cavalo. Na cangaia. Cangaia, os jacá, né? Jacá. Aqueles jacazão enorme assim. Então, a minha mãe, quando ela ficava na... Meu avô era rezador de terço, o Dito Carreiro. A gente chama ele de Dito Carreiro. É o avô da Xanda também. Uhum. Aí a minha mãe ia na igreja, saía, ficava aqui, às vezes vinha com meu avô rezar terço aqui pra baixo. Aí ele falava assim, a minha mãe disse que era criança e via aquele barulhão, né? Ela ia, às vezes ia visitar junto com a minha avó, gente doente, e ficava. Que antigamente o povo aqui tinha um costume de passar a noite com vivo. A pessoa estava muito ruim para morrer, às vezes estava ali sofrendo, ali no finalzinho. Aí a pessoa pegava e os vizinhos, a turma da comunidade, aqui nós, eu mesmo cheguei a passar. Passava a noite com a pessoa assim, para não ficar só o marido da mulher, ou só a mulher do marido, o marido doente, ou a mulher doente, e ficar só ali a família. Então, para dar uma força
Mas já sabia que ia morrer? Assim? Ah, não sabia, mas ele tava, a pessoa estava muito ruim, né? E não chamava o padre para dar a chamava, o padre vinha e dava instrução. E, mas depois eles falavam assim, ó, se for possível, o senhor não larga ela sozinha. Ou não larga ele sozinho, né? Tinha esse costume nós aqui, nós. Aí o dono da casa falava, não, pode o senhor ficar cegado, padre? Pode, não, nós não vamos deixar, não. Ela vai ter companhia. Eu vou ficar aqui olhando, velando o soninho dela. E às vezes ela já estava como a minha mãe, morreu rapidinho. Mas minha mãe sofreu 2 anos, Chico. 2 anos. Numa eu cama? Cuidei de meu pai, Chico, 25 anos. 25 anos. Meu pai doente. Doente mesmo. Aí, então as pessoas vinham passar a noite com a gente, dar uma força, né? Como veio comigo para ajudar eu quando a minha mãe estava muito ruim. Aí, minha mãe foi passar na casa de um tal de tio Zé Floriano, que eu não, esse tio Zé Floriano eu não conheci. Era tio da minha mãe. Eu chamava de tio, não sei se era mesmo, mas chamava. Aí minha mãe estava junto com meu avô na casa dessa família que estava doente, rezando um terço. Aí quando foi daqui a pouco, apontou lá no arco do Coimbra, disse que apontavam a minha mãe contava, apontou aquele mundo daquele clarão e aquele mundo de cavalo, né? Tudo bem, aquele tropé de tropa, né? De mula, de carregando cangaia, carregando jacá. E vinha com os jacá cheio de lata, cheio de panela, cheio de coisa barulhenta. Para perturbar mesmo, né? Aí descia a serra. Você já viu a serra como é que é? Eu já subi essa serra. Já subiu, né? Eu andei muito. É top ali. Eu andei muito carregando lenha. Lenha. Descendo lenha lá de cima. Descendo lenha nas costas. Nas costas. Chico. Amarrava com cipó. É, e trazia para a estrada e entrava ali para cá e vinha na minha casa. Aí, Chico, a minha mãe disse que entrava. Teve a curiosidade. O pai falava, eles falavam assim: fecha a porta. Venha pra cá, aqui pra dentro com nós, que não pode ficar aí olhando, não. Que a assombração, ela só quer passar. E ela, e abençoada, pra não falar um palavrão, ela não passava em frente à igreja. Quando chegava na reta do primeiro bar ali, numa entrada ali, eles passavam, entravam pelo pasto, passavam por cima da igreja, por trás da igreja, lá em cima no pasto, e saía pra baixo do quilombo, saía lá no artesanato. Não tinha o barulho, né? Porque ninguém via isso. Só o barulho, só Chico. Só o barulho. Só o barulhão, é. Aí vinha aquele mundo de tropa e você sabia que era uma tropa, né? Que a gente sabia pela o que era, né? Pela quantidade, pelo tropé, né? É. Pelo barulho dos cargueiros, a gente sabia. Aí quando chegou, a minha mãe teve a curiosidade, Chico. Ela foi querer ver. A minha mãe era... Acho que eu ia querer também. Aí eu também, Chico. Mas daí a minha mãe pegou e disse que não prestava, né, Chico? Aí a minha mãe estava assim, curiosa assim, e a tropa ia passar em frente do buraquinho da chave da casa onde ela estava, que é a rua, né? Ah, não podia nem olhar da porta, não. Da janela. Aí a minha... Não, Chico, nossa. Você comia areia nos olhos. Aí a minha mãe disse que pôs os olhos no buraquinho da chave, assim. Pôs os olhos no buraquinho da chave. Quando foi daqui a pouco, tchop, fez até barulho, a minha mãe falou um negócio que encheu os olhos o da minha ciscão. Mãe de cisco, de areia, poeira, sei lá, né? Jogaram alguma coisa no buraco da chave onde a minha mãe estava olhando. A minha mãe afastou, foi limpar os olhos do outro lado, assim. Aí meu avô falou assim, queria ver a assombração? Você viu? O que que você viu? Falava, o meu avô falava pra minha mãe, você conseguiu ver alguma coisa? Ela falou assim, não, pai, só tô com os olhos cheios de cisco. A minha mãe falou, né? Falava meu avô, mas nunca ela pôde ver assim. É... A coisa que era, não viu nada. O barulho, não. Não, assim, a pessoa, o que fazia barulho, minha mãe não viu. Não viu, né? Ninguém viu, né? Quem contava pra gente só falava isso, né? Uhum. E lobisomem, dona Dita? Não tem história de lobisomem? Ai, lobisomem tem. Minha mãe, mas tudo era minha mãe que falava, porque a gente era criança, minha mãe tinha tempo, tadinha. Ela trabalhava muito, mas de noite ela ficava contando as coisas pra nós. Uma vez acabou a... Ela falou assim que acabou a gordura da minha avó. E minha avó morava lá nos pés da serra, lá em cima. Aí a minha avó falou assim, Maria, vai lá na casa da tia Cândia. A tia Cândia morava ali, ó, onde está hoje a casa da Silvinha. Aí a minha mãe falava assim, olha, a minha avó, vai lá na casa da tia Cândia,
E fala pra tia arrumar um pouco de gordura pra nós. Aí a minha mãe vinha sozinha, morrendo de medo de saci, de lobisomem, de assombração. Minha mãe tinha muito medo dessas coisas, que sempre estava vendo alguma coisa andando pro meio do mato, fazendo barulho. Um raio de uma criança que chorava no bairro, ninguém sabia quem era, né, Chico? Aí a minha mãe veio, subiu ali, nem esperava que isso aqui ia ser dela. E daí ela subiu assim, foi na casa da tia Cândia. Quando ela chegou na casa da tia para pedir um pouco de gordura, a minha mãe, esse é uma assombração. Depois, quando ela visou, minha mãe esse falou, não é lobisomem. Não, esse é só... É. Aí a minha mãe veio e falou assim, ô tia Cândia, tia Cândia. Aí a tia saiu na janela, ela falou assim, vem buscar eu aqui, tinha um portãozinho mais para baixo, vem encontrar comigo, eu tô com vergonha de chegar aí. Ela estava com vergonha de chegar na casa da tia para pedir gordura. Aí a tia saiu lá da casa e veio pegar no portão para levar para dentro. Chegou lá, tia Cândia falou para ela assim, vergonha de quem? Do tio? Vergonha de nós, Maria? Não precisa ter medo. E a minha mãe tinha um apelido de Viá. Todo mundo conhecia ela por Viá. A senhora também, né? Todo mundo, a maioria chama eu de Dita Viá, Dita Biá, assim eles falam, Dita né? Dita Biá. É por causa da mãe. Minha mãe era Maria Expedita e tinha apelido de Viá. Aí ela falava assim pra mim. Aí a mãe contava que ela... Daí a tia Cândia foi encontrar com ela no portãozinho mais pra baixo e falou assim, ela falou assim, por que você tá com vergonha de nós, Viá? O que que é isso? Aí a minha mãe falou, entrou pra dentro e falou assim, ô tia, tia Cândia, é que tem dois homens bem alto na porta da casa da senhora ali, tá de pé ali, tá de pé aqui fora, dois homens bem alto, mais alto que a casa da senhora. A tia Cândia com o tio Antônio Américo, daí era tio da minha mãe, falou assim, ah, é bem capaz, você tá inventando história. Ele falou, não tô, tio, pode o senhor sair pra você ver. Aí meu tio saiu, o homem tinha feito assim, ó. Deu de arcar pra sumir, mas o meu avô, meu tio falou assim, mas não tem nada, Maria. Não tem nada aqui, avô. Tem, tio. Eu vi dois homens bem artão, que maior que a casa do senhor. A tia saiu, viu dois negócios assim, tortos, assim, perto da casa, mas homem mesmo. A minha mãe disse que nunca soube explicar o que, que era aquilo que dobrou. Que arcou igual um coqueiro, uma árvore, um galho de alguma coisa, que arcou. E minha tia com meu tio não viu o que, que era. A minha mãe contava isso. Aí deram janta pra ela, mandaram ela jantar, arrumaram janta pra ela. Aí ela falou assim, eu não vou jantar, tio. Eu só vim pedir um pouquinho de gordura pra tia e já vou embora que a mãe vai fazer janta. Mamãe, ela chamava a avó de mamãe. Ela vai, a mamãe vai fazer janta, eu vou levar a gordura pra ela. E ela tinha que andar um eito, Chico, nessa estrada principal aqui. E subir um lugar sem assim, entrar na primeira entrada de uma fazenda que tem na frente ali. Eu não sei se já foi logo, foi começou as casas novas no morro. Já foi. Já foi? Já. Então, na perto daquelas casas novas tem uma entrada subindo a serra, às direitas. Sei onde é. Então, daí minha mãe entrava ali e andava mais um meio, atravessava uma grotinha e chegava do outro lado no pasto para poder chegar na casa onde meu avô morava, onde era a casa era dela. Longe. Aí meu tio foi levar. Que diz que assombração não gosta de claridade, não gosta de luz, né? Aí meu tio pegou um canudo de querosene, um canudo de bambu, cheio de querosene, acendeu aquela tocha e foi levar minha mãe lá em cima. Aí levou ela até quase não chegar na casa e falou, olha, agora daqui pra lá você vai? A mãe falou assim, vou, agora o senhor fica aqui e eu vou correr já que eu chego lá em casa. Já tinha escurecido, né? Daí a minha mãe pegou e a vasinha de gordura e correu para chegar na casa da minha, da onde ela morava. Aí chegou lá, não pôde entrar para dentro, porque o que estava ali, estava lá. Tinha alguma coisa lá assombrando a minha mãe. Aí a minha mãe falou, mamãe, não manda eu mais lá para baixo levar mais coisa assim, ou pedir alguma coisa, ou arrumar alguma coisa, que eu não vou não. Custou para minha mãe entrar para dentro. Minha mãe precisou o tio dela do outro lado com a tocha, e fazer assim com a tocha, gritar minha avó, meu avô, pro dono da casa abrir a porta pra minha mãe poder entrar, porque tinha alguma coisa lá fora que não deixava minha mãe entrar. Olha só. Cavazinha de gordura, você já pensou? Ai, Deus me livre.
Então, mas é isso, as histórias que eu sei é assim, Chico. E a lobisomem, pra terminar? A lobisomem é o... Do lobisomem é engraçado, sabe, Chico? É engraçado? É. O meu pai gostava, eles batiam muito feijão em casa. É. Arrancava feijão na roça e trazia pra bater no terreiro de casa, assim, né? Uhum. Arrumava um terreirão pra bater feijão. Daí, o tio Zé, que morava também aqui, o parente do Mansuel, que é o avô dessa que deu tchau pra você ali, assim, daí ele pegou, eu estava batendo feijão, e o tio Antônio Américo tinha batido um monte de feijão, e tinha deixado assim, sabe, tio Zé Poriano, tio Antônio Américo, eles batiam feijão e deixavam aquele monte de palha, né? Sim. Aí você vai fazendo assim, erguendo as palhas, não é assim? É isso. E fazia um monte no terreiro. Aí meu pai ia chegando, meu pai ia na casa do tio Antônio para conversar com ele. Sobre medida de feijão, dos assuntos da roça, né? Aí meu pai chegou, e meu pai viu dois cachorros deitados na palha de cachorro, de feijão. Aí meu tio tinha batido bastante feijão. Talvez eles vieram pegar o que cabia pro meu pai, não sei como é que era, sei que era. Meu pai tinha vindo pegar um negócio, parece uma quarta, não sei como é que falava, de feijão. Aí meu pai veio, chegou ali e falou assim pro tio Antônio. Tio Antônio, como é que eu vou? Eu quase nunca cheguei aqui. Olha, tem dois cachorros ali deitados no monte de palha de feijão. Dois cachorrão mesmo. O tio Antônio falou assim, nossa, mas quem? Quem que tá ali? O casal que arrumou gordura pra minha mãe, dessa história que eu contei. Aí meu pai um outro dia veio daí, viu os dois cachorros deitados na palha de feijão. Aí o meu pai entrou e falou pro tio Antônio. O tio Antônio falou assim, peraí que eu já vou dar uma acertada no lombo dele. Aí meu tio pegou aquela vara enorme, você sabe as varas de bater feijão? Sei, sei. Antigamente ela tinha cambau, né? Meu pai tinha. E daqui que você faz assim, dá uma guascada com uma vara de ferro no feijão. Muitos tinham aquelas varas de madeira mesmo, mole, de bater o feijão, né? Aí meu tio falou, peraí que eu vou dar um jeito já nesses dois cachorros. E na hora meu tio bolou, que talvez fosse lobisomem, né? Aí o povo falava muito que aqui no quilombo tinha dois lobisomens. E batizado ainda. Diz que isso era lobisomem batizado. Aí que quer dizer lobisomem batizado? É porque é pessoas, é criança que é batizado, que depois de mais grande, depois de adulto, vira lobisomem. Uhum. Então eles falam, nossa, ele é lobisomem, daí é batizado ainda, o povo tinha mania de falar. Às vezes saci batizado, né? Eles falam isso. Aí meu tio saiu lá fora, e tacou uma... Isso é o povo antigo que falava, uma, né, meu pai? Sentou uma varada no lombo dos cachorros, os dois cachorros saíram pulando, gritando e veio embora, né? Sumiu do quintal do meu tio. Aí o tio falou pro pai, ó Caetano, vamos fazer um negócio? Amanhã, se nós souber que tem algum cachorro, se nós souber que tem alguém por aqui que tá com o ralo, como é que é? Machucado. Desculpa, Chico. Meu pai vai dar rastro de vara. Porque daí levava varada no lombo, né? É. Se tiver alguém com rastro de vara no lombo, mas... é quem tava na casa. Era o lobisomem que tava lá. E apareceu alguém com rastro de vara? Meu pai com a minha mãe nunca contaram pra nós que era um tal de guardar segredo, né, Chico? É. Era. Eu aprendi a fazer azeite agora, depois de mais velha. Porque minha mãe fazia. Não, meu pai nunca deixou, Chico. É perigoso, né? Não, meu pai nunca deixou minha mãe ensinar a fazer um café, torrar café. Eu torro não café. Deixava? Eu sei torrar café, eu sei fazer farinha de mandioca. Eu sempre fiz uma porção de coisa, assim, antigo, mas tudo vendo a minha mãe fazer. Tudo assim, ó, olhando assim, vendo... ó, porque... Não, porque a minha mãe não perdia, meu pai vai lá perder tempo. Mas o que a senhora fazia, então, só não podia? Eu aprendi a fazer, vendo a minha mãe fazer, de pouquinho, assim, com o rabo dos olhos, meio catando pelas beiradas. Mas o que a senhora fazia, então, no seu tempo? Eu ajudava a mãe. É netinha essa? Oi? É neta? É minha neta. Eu falei para ela vir aqui para conhecer vocês. Ela falou, ah, não, vó. Tem vergonha. Tem vergonha. Então, daí o... Então, eu queria saber o que a senhora fazia, se a senhora não podia ficar não, junto a gente com a mãe. Não brincava, Chico. A gente tinha que trabalhar com a mãe.
Então, mas nesse mas negócio. Não era nesse trabalho, não, era outro azeite, trabalho. No azeite. No azeite não podia. Não, no sabão só no também azeite. Não. Não, no sabão minha mãe fazia sabão de cinza. Ela não fazia? Não, minha mãe fazia farinha e era lavadeira só. E a farinha podia ajudar? A farinha? Farinha? Nossa, filho, olha meus dedos, Chico. Tudo torto aí, ó. Olha os dedos do torto aí, viu? Esse é de ralar mandioca. É, de machucar, de água quente, torrar café, ó. Sei. Meus dedos tudo querendo fazer assim, ó. Tudo querendo entortar, ir pra lá. Entortar, né? É, olha aí. Olha esse, Chico. É verdade, é. Pode olhar pra você ver, ó. É tem mesmo. Defeito. É tudo torto. E dói, Chico, dói, dói esses dedos. E lava a roupa, a mãe deixava? A mãe deixava. Deixava ou... Deixava, a mãe deixava. Ah, o pai trabalhava, saía assim a trabalhar, minha mãe chegava com a trouxa de roupa da cidade. E ia separar, contar, porque era por dúzia, né? E vocês usavam anil para colar usava. A roupa? Ah, roupa branca. Tinha que mas usar, mas era né? comprado, aquele comprado, anil comprado. Era comprado. Uhum. Teve uma época que daí minha mãe fazia para tingir os nós, que era, então, isso era que eu ia perguntar. Tão pouquinho as nossas roupas. Aí a minha mãe fazia anil de folha de pêssego. De folha de pêssego? Que cor que fica? Fica verde. Fica verde. É, daí minha mãe pegava, puxava um tanto de folha de pêssego e colocava dentro da vase do caldeirão bem grande que fervia ela tinha de ferver. Com pra, sal? Botava sal também? Botava um pouquinho de sal pra aquele anil colar, né? Isso, uma tinta, não. Pra fixar. Tem a tinta que é... É outra coisa. É tingir, não. Eu quero saber agora, essas aí mesmo. Esse um é... Daí o anil que nós usava era... E as suas roupinhas ficavam então meio. Era verde, bem mais claro um que esse verde, aí, né? Um verde clarinho. Bem um mais verde claro. Clarinho, né? É. Ficava um verde clarinho porque era do sumo da folha, né? Sei. E botava bastante folha ou não? Não, não usava muito, não. Era só pra deixar tirar o branco da roupa. Só pra tirar o branco. Agora, das pessoas que a minha mãe lavava, daí eles davam aquelas caixinhas de pedrinha. Pedrinha azul, né? É. Eu lembro dessas caixinhas. Então, daí minha mãe usava, assim, principalmente roupa branca do Dr. Darcy, que era o certo. Homem que a minha o médico, a minha mãe lavava a roupa, né? Esse tinha que ficar bem branco. É, era muito branquinho. Ô, dona Dita, vamos acender o fogo lá para tomar, porque senão vamos, eu já vi. Por isso que não dá tempo de tirar o óleo num dia. Porque... Não, não dá, mas. Porque nós conversa muito. Eu não tenho ninguém aqui, eu estando sozinho, não consigo. Não consegue? Não sai, Chico. Então não tá, vamos acender pra... esse fogo, que eu gosto de ver um fogo aceso lá. Vamos lá. Deixa eu pegar o isqueiro aqui, eu não sei onde eu levei.